galera. O tempo gostoso pra fazer o nosso. Eu garanto. Sai pro centro. Claro, amigo. Pode o tempo todo que ele vai pro lado. E vai alçando a mão e quer dar a pista. Vai ter a grande área, o ponto pra trás, pega o tira a bola, sai. Tem espaço para fazer o cruzamento, joga a bola no meio da confusão de cabeça, vai buscar o goleirão Paulo Sérgio. Thank you.